dia, pessoal. Estamos aqui iniciando mais um projetinho no rancho. Tô ofegante, tá furando buraco. Vou mostrar pra vocês passo a passo aí, tá? Começando a fazer o buraco. Não precisa ser muito fundo. Aqui vai ser uma lareirazinha que eu vi na internet. Vou fazer uma lareira. Aqui em volta vou colocar umas cadeiras. Lá no fundo é o projeto do Lago Daniel. Ainda tá só no projeto. E eu vou mostrar pra vocês como vai ficar depois. Acompanha a gente aí nesse vídeo. Aí, pessoal, acho que vai ser só isso aí mesmo. Tá ótimo. Vou mostrando depois pra vocês como vai ficar. Agora a gente vai colocar umas estacas ali. A gente colocar a iluminação. Já puxei a brita. Não deu tempo pra filmar pra vocês que eu tava sozinha. Já puxei a brita. Pegando madeira. Aí agora o Daniel foi buscar madeira no meio do mato. Por enquanto tá improvisado. Até a gente poder comprar uns eucalipto aí. Vou descascar ela. E fazer mesmo, sabe? Mas tá ótimo. A gente colocar essa. Aí vai colocar mais uma ali. E outra ali. Por enquanto vão ser só 3. Acompanha aí como é que vai ficar. Amanhã tá chegando minha encomenda. Que o Antônio da Proezas dos Zezinhos fez pra mim. E vocês vão ver como vai ficar bonitinho. Devagarzinho vamos enfeitando o rancho. Mentirinha tem que ir na puta. Traz mais pra trás. Pra trás, aqui ó. Pra trás. Mentirinha tem que ir na puta, pô. História. Deixa aí, achando que tá bam. Não faz aquilo pra derrubar a casinha ali.
Luizinha não deu. Tem que comprar mais. A caixinha falava que era 12 metros, mas veio só 4. É isso aí. Na hora que chegar mais, eu filmo pra vocês. E aí, galera, agora nós finalizamos aqui agora nossa pracinha aqui, ó, com a iluminação. Chegaram as nossas cadeiras. Nossa placa aqui nunca foi sorte, sempre foi Deus, gratidão, fé e família. Aí, ó, chegou nossas cadeiras. Isso aqui eu tenho que agradecer muito nosso amigo Antônio, da Proeza do Zezinho. Vou deixar o telefone dele aí, gente, se vocês precisarem de fazer materiais. É bacana, ele reforma também os materiais. Vou mostrar pra vocês aqui. Que serviço de qualidade. Que bacana. Muito bom. Aqui, gente, ó. Lá de Goianira, nosso amigo Antônio, Proeza do Zezinho. Segue eles lá no canal do YouTube. Vocês vão ver o material dele, o trabalho perfeito, material filé. Aí, gente, ó. Olha que bacana ficou o nosso espaço aqui. É isso aí. Tenha uma boa noite. Finalizando o dia para hoje. Nossa luzinha ali já está acesa. Nossa luzinha LED. Vou mostrar para você também a nossa casinha cisterna que ele fez aqui pra gente, gente. Olha aí. Olha que perfeição de material. Que acabamento. Gente, material bacana, bonito. Chegamos agora da rua, não deu para filmar mais cedo para vocês, mas se vocês olharem aí, olha que material bonito. É isso aí, gente. Fique com Deus. Uma boa noite. Rancho Vista pro Lago.